Olá, eu sou Roberto Pavan, especialista de produto da Iveco Bus. Estou aqui para o lançamento do modelo Iveco Bus 10190. Vou apresentar para vocês todos os detalhes técnicos deste modelo, com suas principais características e diferenciais. Um chassi de micro-ônibus para aplicações urbanas, fretamento e turismo. Um dos grandes diferenciais desse modelo é a potência do motor, de 190 cavalos. A maior potência entre todos os micro-ônibus do mercado. Ele já vem de série com a polia no virabrequim para a instalação do equipamento de ar-condicionado. Toda a potência que falamos há pouco possibilita a utilização do ar-condicionado sem perder a performance. Além de toda essa potência, o motor oferece o maior torque do mercado, de 610 Nm. Isso significa maior força na roda, que se traduz em maior capacidade de subida e retomadas mais rápidas. Um alternador de 90 amperes e duas baterias de 135 ampere-hora. O chassi está preparado para atender a demanda elétrica dos micro-ônibus da atualidade. O Iveco Bus 10190 é o único chassi de micro-ônibus do mercado com 6 marchas. A suspensão, tanto na dianteira quanto na traseira, é composta de molas semielípticas e barra estabilizadora, oferecendo mais resistência e maior durabilidade. Nas aplicações urbanas ele vai até a traseira e nas aplicações de fretamento e turismo ele sai pela lateral esquerda do veículo. Freio a tambor na dianteira e na traseira com acionamento pneumático. O preferido da maioria dos clientes. Tanque de combustível com 150 litros. Adequado às aplicações do segmento. E ainda conta com fechamento com chave. Esse é o maior tanque de ala da categoria. Com uma capacidade diferenciada de 27 litros. O posto do motorista desse micro-ônibus oferece uma ótima ergonomia e o painel é de fácil leitura e interpretação, facilitando a vida de quem trabalha conduzindo passageiros todos os dias. Todos os itens de inspeção diária estão localizados na dianteira do veículo. Fácil de acessar, manipular e fazer a manutenção.
Apresentamos para vocês um chassi com a maior potência e o maior torque do mercado. Também o maior PBT, que permite qualquer tipo de encarroçamento, com um bom desempenho e um bom consumo de combustível. Portanto, nasce aqui o melhor chassi de micro-ônibus do mercado, o Iveco Bus 10190.